Os quatro réus do incêndio da Boate Kiss, em Santa Maria, foram condenados nesta sexta-feira, dia 10 de dezembro, por homicídio. No décimo dia do julgamento, os juradores concordaram com o pedido do Ministério Público de que os réus assumiram o risco de cometer uma tragédia, o chamado dolo eventual. O incêndio, ocorrido em janeiro de 2013, causou a morte de 242 pessoas e deixou 636 feridos. Elissandro Spohr, o Kiko, um dos sócios da boate, foi condenado a 22 anos e 6 meses. Mauro Hoffmann, outro sócio, a 19 anos e 6 meses. Os dois integrantes da banda gurizada fandangueira Marcelo dos Santos e Luciano Bonilha, a 18 anos cada um. Um habeas corpus preventivo concedido pelo Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul, apresentado ao juiz Orlando Fatini Neto, ao fim da leitura da sentença, garantiu que todos permaneçam em liberdade. O magistrado havia determinado o início imediato do cumprimento da pena em regime fechado, mas diante do habeas corpus liberou os réus.